Oi, galera, agora que eu voltei, porque sim, gente, agora que eu percebi que o vídeo tá pausado todo esse tempo, eu ainda vou postar o vídeo, apesar que a conversa inteira que eu deve estar fazendo, matar o Ridan, tudo que eu tava fazendo, acabou. Ô, velho, um bicho meu. Mano, mais velho. Ô, Davi, deixa eu pegar uma blind bag no criativo, porque eu tinha dropado, matado o NPC, ele dropou uma blind bag e a blind bag sumiu. Pode pegar. Era blind bag de que cor? Cinza. Isso, pode pegar. Onde que tem blind bag aqui mesmo? Ah, blind jag? Sim, blind bag. Ó, esse super herói é meu, tá? E essa blind bag que tá jogada também é minha. O super herói que vem vai ser meu. Que beleza. Batman. Ah, mas não vou jogar. Ah, essa blind bag aqui eu não vou usar, não. A luz do dia pro meu especial poder carregar. Aqui Deixa eu ver a força do Bat. Nossa, Batman é uma bosta. Você, no anime é o Sabichão, mas aqui você é o burrão. Que é o nome dele? O quê? Você nem fala algum personagem forte? Calma, eu quero testar uma coisa em você, João Vitor. Rapidinho. Que porcaria, sai daqui. Eu dei um danaço no Naruto. Meus dois trocadores estão bugados. Eita, eu joguei os trocadores longe. Oh. Eu queria testar uma coisa em você. Ó, coloca algum personagem, porque senão você fica tão invisível pra mim. Beleza, Pantera Negra, eu quero testar isso aqui em você. Eita. A Pantera Negra nem é o lado direito. Dá pra tirar a vida se o Davi. Se o Davi fizer. Então, upa, se eu posso Pantera Negra. Eu queria que o Davi fosse esse lá de homem. Mano, que isso? Ah, eita, o Batman? É o Clayton. Bom, agora só falta o Kakashi. Não sigo. Essa batalha vai valer, João Vitor? Você tá batendo em mim? Não. Um tapa, muito fácil. Capitão Mera, ele é forte, velho. É forte. Vocês estão batalhando sem mim? O que essa quest aqui que eu tô fazendo dá recompensa? Que isso aqui daria bastante coisa. Dois blocos. Três blocos de diamante. Podia ser três de esmeral. É verdade. Eu posso trocar se você quiser. Não consigo falar com os trocadores. Só pega o super-herói que você quiser no negócio lá. Calma aí, calma, eu vou comprar um. Acho que eu vou abrir meus blocos. Ô, gente, mas vamos logo fazer um mini x1. Tá, depois de acabar sua quest. Depois de acabar sua quest. Que, mano? Eu sei, depois que o Davi acabar sua quest, aí ele vai. Jesus, eu fiz o escambau aqui. Escambau. O Madara tá quase caindo. Deixa eu fazer umas proteção aqui. O Madara não tá completando nada.
Mentira, Thiago. Complexo Madara. Eu não compreendo. Tá bugado. Essa não foi eu que fiz. Ô, mas Davi, você tá bugado, porque até tá até lá, Complexo Madara. Pô, Davi, precisa me xingar? Precisa? Chato. Eu, nada, quem falou foi o Theo. Por que você precisa falar que bosta? Ah, cara, você tá bugado. Até lá, complete com Madara. Tá certinho o negócio. Você conseguiu completar? Não, então pronto. Eu consegui sim. Não foi. É porque eu já saí, já entrei de setor. Mudou nada. Agora é eu que tô bugado, né? Ah, Davi, meu Deus, para de reclamar, velho. Tá, gente, vamos fazer logo esse PVP? É, Davi, se você for do Superman, ninguém vai conseguir se matar. Seu especial é super OP e tira a vida inteira da pessoa de um tapa. E não dá, esse ataque é super OP. Davi, agora completa. Então... Davi, o Madara caiu, mas agora eu tenho certeza que dá pra completar. Eu mexi, mas não tem nada. Ó, tenta contar nele, vem. E caiu lá embaixo, porque ele é burro, porque o Hulk chutou ele. Me ajude, não complete. Velho, é sério. Esse Madara tá com M maiúsculo, tá falando pra completar. Esse Madara tá com M minúsculo. Então, eu troquei isso. Antes ele tava com M maiúsculo. Ó, agora tá... Davi, agora eu coloquei M maiúsculo. Vê se dá. Ele ainda não tá com E maiúsculo, não. Tá sim. Agora foi. Era 3 blocos de diamante? Quê? Compensa era 3 blocos de diamante? Não pega mais um. Tá, Davi, mas, mano, pelo menos eu fiz bastante quest. Pelo menos o geral. A única coisa que tá errada nas quests é os negócios de maiúsculo e minúsculo. Boto desse negócio, mas que me busca, eu acho um saco. Eu também não boto, não, eu só deixo. Tem hora que eu coloco errado, tipo, do NPC aqui pra matar, entendeu? Mas eu coloco minúsculo pra não ter que fazer isso. Vou fazer outros PVP. Véi, mas não dá, Davi. Se você usar esse ataque é muito OP. Usa esse ataque B, eu quero ver. Usa esse ataque B. Velho, o Thor ele paralisa baixando paralisando. O que eu vou fazer? Usa esse ataque. Posso usar? Pode. Olha isso, mano. Você não consegue se mover desse ataque direito. Senão, além que você fica pegando fogo infinito. Nem te dá dano direito esse ataque, ó. Vou tentar te bater. Você deve tomar dano. Eu tô tomando dano. É, eu não tô tomando dano, não. Você que não toma dano. Olha a regeneração sua. Daqui a pouco eu morro. Mas tá nem valendo isso, porque o João Vitor não tá nem com seu nome. Olha, isso vale? Então eu vou te tacar pra hoje. Se isso aí vale, você tá vendo, não. Davi? Mano, seu personagem é super OP, Davi. Mano, não tem como matar o Superman, mano. A minha, eu não tenho regeneração. Ou... Você tava quase me matando, e nem eu. Quê? O único jeito de ter uma luta boa é se o seu Superman fosse nível 1, mas não fosse nível 1. Muito grande. Mano, eu vou perder essa daqui fácil. Ô, João Vitor, vem logo aqui. Apesar que o João Vitor tá com 500 gatos. Nem vai dar dano no gato dele. Cara, cheio. Mano, ninguém me baniu do servidor, sério. Realmente. Não. Só se alguém tivesse me banido. Aqui tá achando fui, ó. Se alguém tivesse me banido do servidor, a pessoa teria que ter uma demência absurda, bodybuilder. Exclui o servidor na hora, porque se eu for banido do meu próprio servidor, isso é muita sacanagem. Ô, Davi, eu sei o que aconteceu, sabe por quê?
vida. Olha a minha vida. Eu vou batalhar com essa vida? Ah, velho. Toma bacia dourada. Como? Vai, Marcos. Vamos, gente. Bora. Davi tá com mais uma barrinha por causa da maçã dourada. Sim, gente. Três. Cadê você, Davi? Uma vez. Eu, né? Obviamente. Vai. Cadê o Davi, mano? Passei. Cadê o Davi, mano? Cara, eu quero saber cadê você. Você é bonito. Ah, o Davi tá com poção. Davi tá com um look potion. Ô, João Vitor, vai. O Davi tá aqui. Vai, eu dei tapa no Davi. Davi, você tá com pouca... Você já tomou dano? Eu tô invisível aí pra mim. É porque a gente tá invisível mesmo, a gente tá com o... Poxa. Davi, já tomou dano, meu? Não, deixa eu falar. Ah, ele tomou dano por causa da regeneração dele. Você também nem toma dano direito. Eu tomo sim. Ah, você tá correndo aí, ó, pô. Não tem como. É, você ainda me chama de fraco, Davi. Não tem como fazer essa batalha, não. Ah. Thiago. Tá tomando dano? Isso vale. Isso vale. Tá tomando dano? Para com isso. Beleza. Cadê você agora? Vou te matar agora. Você tá tomando dano? Jeito. Eu sou muito mais fraco que vocês. Tá, eu vou parar esse ataque, então. Eu só quero que o Davi me responda uma coisa. Ô, Davi, mano, você tomou dano? Tomei, né? Foi muito chato pra vocês. Davi também... velho... Eu também tô. Mas, Davi, eu já perdi, velho. Você... Davi, sério. Mano, quer saber? Não tem como assim, não, velho. Os dois também... não tem como. Esses ataques, velho. Eu não tenho regeneração igual vocês, velho. Eu perco. Eu sei, mano. Mas você tem uma força que não tem como, que eu também não, que eu não tenho. Eu não consigo matar você. Você regenera a vida que eu dou dano em você. Seu dedo é muito tapa. Até o dedo dano, sabe? Você já me matou. Eu não regenero vida. Eu sei. Eu falei mil vezes que regenera a vida, João Vitor. Ô, João Vitor, não é que o Davi tem hora que regenera a vida bastante? Tipo, tem hora que regenera dois, um, não é que regenera? Verdade. Ele... Então, olha aqui, o Marchiano, tomei dano, aqui, ó, tomei dano. Eu demoro bem mais que você pra regenerar a vida, eu não regenero normalmente, você regenera mais. Ok. Ai, botei fogo no Thiago, agora eu consigo ver. Então, velho. Muito bem. Thiago, que dano normal. Eu tô invisível por causa da minha poção. Tá difícil. Vocês também não vão bater... Vocês também não vão batalhar também, não. Vocês também tem que batalhar, né, gente? Eu não, se eu aparecer aqui, eu morro fácil. Eu tenho que esperar. Eu nem recuperei minha vida até agora, sendo que eu só tinha tomado um coração. Parece que você é medroso. Né, porque eu não tenho negócio. Mas, velho, vocês vão fazer time quando eu aparecer, mano. Porque até agora vocês não estão nem batalhando sério. Não dá pra matar você. Eu tô tomando modão. Então, mano, por isso que essa batalha não vai funcionar. Porque mesmo quando eu voltar, eu não vou conseguir matar ninguém. O Thor, ele é muito apelão. É, o Superman também. O Superman não morre. Olha isso. Você regenerou 10 de vida de uma vez, mano. 10. 5 corações. Eu demoro pra regenerar. Ninguém vai morrer nessa batalha sua. Se eu aparecer nessa batalha, eu sou o único que pode morrer nessa batalha. Não reclama de mim. Quer saber? Eu vou tacar todo mundo pra longe, quer saber? Gando? Quando eu acertar esse ataque, vocês vão voar tão alto que vocês vão cair de queda e vão morrer.
Não, Davi, não usa esse ataque não, porque esse ataque você não pode fazer ele, não te tra... não te paro. Eu te prendi sem querer, eu quero prender o Davi, porque o Davi não pode fazer esse ataque, igual eu não posso fazer o meu ataque que prende você. Se eu ficar prendendo vocês infinitamente, eu mato os dois, porque eu só fico batendo. Quer saber? Toma, então, mano, por que vocês estão focando em mim? Sério? Pelo amor de Deus, mano. Assim eu perco também, né? Davi, para de focar em mim, Davi. Foda. Se eu quiser. Não, mano, eu vou... É, também, né? Dois andando em mim, mano. Ah, velho, vocês fazem time contra... Ah, não, mano, para de focar em mim. Para de focar em mim. Eu deleto o mundo, você não parar de focar em mim, mano. Assim não dá, Davi. Não, você só bate em mim, mano. Você tirou gente, três barreiras de... Você tem 80, você tirou 40. Só batendo em mim. Agora você ficou invisível de novo, mano. Eu não tô invisível, eu tenho três. Que foi? Tchashi. Eu vou correr, mano, porque... Ah, velho, os dois batendo em mim... Ah, dá TP pra mim é... Ah, não, velho. Os dois batendo em mim também não dá, mano. Ah, não, velho. Vai, ah, vai. Thiago, você é uma pessoa? Thiago, nem tá aí, velho. Vai, então, longe. Vou apelar que eu tenho super velocidade. Então vou apelar. Como vai? Ah, mano. É o jeito. Não queria ter que correr, não. Mas os dois batendo em mim, eu morro. Eu morro assim. Está batalhando aí, meu filho. Nem tanto. Eu vou aí. Não, o Davi nem toma dano direito. Quando ele toma, ele espera muito cuidado. Nossa, velho, eu consigo dar dano no... Nossa, mas... Ô, Juvido, vai falar também, não. Até o Davi é mais fácil de matar do que você. O Davi eu consigo matar, mano. Tem personagem que não dá pra matar. O Davi dá. Agora você não dá. Eita. Como é que você consegue me matar? Eu não consigo se matar. Eita. Ninguém consegue matar ninguém praticamente aqui. Ele é imortal. Ninguém consegue matar quase ninguém aqui. Ninguém consegue. Eu usei ataque errado sem querer. Desculpa aí, mano. Eu usei ataque errado. Eu usei o E. Eu usei ataque errado. Só eu morro aqui, mano. O João Vitor, por exemplo, aqui não morre, mano. Ele ainda é movido muito rápido. Calma aí. Vou ter que correr aqui, não morro. Eu morro daqui. Eu sou o único que morre. Véi, vamos trocar de personagem, vai. Esse vídeo já tá 40 minutos. Porque ninguém morre aqui, só eu morro. E vai ficar injusto, porque eu sou muito mais fraco que vocês. Não, essa é... Olha isso. Eu vou de Capitão América. Mas olha isso. Regeneração 4, Jump Boost 2, Resistência, Fire Resistance e Absorção. Ô, gente. Ô, Davi, escolhe qualquer personagem. Eu vou ser o Capitão América. Porque o Capitão América é bom igual o Homem de Ferro. Você vai ser o Pantera Negra? Ah, o Homem-Aranha, João Vitor. Não, Davi. Ele não é... Davi, mas deixa... Deixa, Davi. Porque não, a gente não tem outro personagem que se iguala tanto. Quer saber, Davi? Eu vou te dar um personagem que se iguala com... Davi, eu vou te dar um personagem. Davi, depois você me devolve. Por favor, Davi. Por favor, depois me devolva. Eu vou te dar um personagem que é igual. Davi, o Aquaman, Davi. Eu já fiz uma batalha de Aquaman versus Homem-Aranha. O Aquaman é praticamente o mesmo status que o Homem-Aranha. Só tem um pouquinho menos de força aqui, Davi. Davi, depois me defere, Davi. Depois você pode me devolver, por favor. Eu gastei 40 diamantes nele. Eu vou de Capitão América, por exemplo. Tenho fé no Capitão América. Na hora que eu falar já, vocês podem ir pra Treta News. 3... 2. E Claytonsburg, Sam! Tá valendo, vai. Eu tô com medo do Homem-Aranha, velho. Eu tenho mais medo do Homem-Aranha. Até que o Aquaman é forte. Tá tudo bugado, mano, eu tô bugado, Davi. Calma aí, Davi. Para um pouquinho, por favor. Eu tinha bugado, por favor, Davi. Minha tela tinha bugado, Davi. Ai, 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 ai. Correi. Olha isso, velho. Ele é muito forte comparado com o Aquaman. Eu te...
Não, Davi, então vai de Pantera Negra, então. Não, eu vou com um herói que eu sei que se iguala. Sabe? Quem, mano? Se você for de Thor, eu vou tomar um... Todo mundo vai tomar um pau que tá aqui. Não vou de Thor. Vai de quem? Só preciso de mais alguns diamantes. Tomara que eu tenha isso. Ai. Ai, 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 ai. Combi... Ah, mano, o quê? Ô, mano, valeu. O mano, é sério, eu só não morri porque eu tinha tomado maçã dourada. Você literalmente só me matou por causa que eu não tinha esse herói aqui que eu vou usar agora. Qual herói? Esse é bem igualado com vocês. Visão, se você pegar o Visão, aí todo mundo vai tomar um pau. Não dá de não. Ah, mentira que você pegou a Mulher Maravilha. Calma. Ah, velho. Ô, João Vitor, você vai tomar... Mano, João Vitor, você se iguala muito comigo, velho. Vamos lá, Davi, vamos fazer uma batalha. Vamos ver se... Mano, João Vitor, ô, João Vitor, tenta pegar o Visão. O Visão se iguala com nós dois, mano. Capitão América... Ô, deixa eu ver, Davi, vamos fazer uma batalha. Sem tá valendo. Vamos ver. 3, 2, 1, vai. Eita. Ah, Davi, você tem regeneração muito alta. Visão é fã. É, Davi, sua regeneração. Se iguala, mas você não tá conseguindo me acertar. Não, Davi, não se iguala a nada. A sua regeneração é muito alta. Eu não consigo comprar o Visão. Olha, aqui tem 5 gemas. Eu só tenho 24. Vamos de novo, vai, Davi. Vamos de novo. Sem ficar pulando igual um doido, vai. Ah, eu também tava com a regeneração da Golden Apple, né, então. Você já saiu a regeneração da Golden Apple? Tá. Olha, ó. Eita, eita. Ai, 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 ai. Corre um pouquinho, corre um pouquinho, corre um pouquinho. Corre, meu Deus. Meu Deus. É, você acha que se iguala, Davi? Igual aquela hora lá, não se iguala. Quer? Meu Deus, faz um bugado, velho. Quer, Davi? Vamos tentar de novo. Calma aí, calma aí. Vai. Ah, Davi, você comendo Golden Apple aí, você ganha, né? Não. Duvido. Você... Ah, não, já... Não come. Duvido, Santana, duvido. Você tá assim, mano. Você tá recuperando bem mais. Olha só. Eu tô vendo seus efeitos em você, Davi. Não vai dar pra... Eu não consigo te matar assim, mano. Não... Pensa... Eu tô ficando criativo, aí também não vale, né, Davi? É, eu falei que não era pra comer. É, mas no criativo também não vale, né, Davi? Você usa Golden Apple, velho. Você é meu... Tá, Davi, quer saber? Eu vou me dar barra kill. Davi, eu vou me... Davi, eu me dei barra kill. Aí eu vou estar sem efeito nenhum. Espero regenerar a minha vida. Que eu tenho que regenerar minha vida. E você também tá sem efeito, eu acho. Deixa eu regenerar minha vida, porque não eu vou morrer fácil. Ô, João Vitor, vai. Dessa vez, eu tô nem aí se não se igualar. Quem ganhar nessa batalha daqui vai ganhar pão. Cara, se... eu não tô com... Minha vida não tá completa ainda. Calma, minha vida já tá completa. Vale tudo, vale correr igual a The Flash. O Capitão América. Não. Davi, olha a velocidade do Capitão América, Davi. Olha aqui. Eu sei, eu podia ter usado o velocidade do Superman toda hora. Eu sou mais rápido com flecha do Superman. É, Davi, mas eu não vou usar a velocidade do Capitão América. Porque não, eu ganho... Sério, é, pra eu correr... Quando, mano, pra eu precisar correr, vocês, com esse personagem, vocês não me pegam de jeito nenhum. E você também não consegue acertar, gente, porque é difícil acertar. 3, 2, 1. Ah, João Vitor, você vai de flecha? Que isso? Que dano é esse, velho? Que o João Vitor... Eu bati tanto no João Vitor que me perde de... Eu quero deixar o João Vitor fora dali, né, mano? Não, ele não sai. Matei. Que? O minha areia é muito fraca. Ah, mano. Você tá com o Golden Apple, Davi. Não é possível. Deixa eu ajudar um pouco de vida aqui. Eu não tô com o Golden Apple. Para de correr. Que
corta o vídeo mesmo, calma aí. Vai. Ah, mano. Vai, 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 vai. Quer saber? Eu e o Davi ganhamos ponto. Ele fica com 50 minutos. Eu, o Davi matou, eu matei o Davi. Que... Nossa, velho. Eu te matei primeiro, mas depois você conseguiu. Você me matou na hora que você morreu. E bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, valeu. Não, um abraço.